Tem dois, hein? Atrás da prateleira tem um, na esquerda, na entrada, aqui ó, na esquerda. E aí, a gente vai parar esse carro aí na frente, farol quebrado. É melhor, é melhor. Então... Mas peraí, você virou guarda de trânsito? Ah, sei lá, aquele dia você queria multar um ônibus, porra. Mas o ônibus tava errado, carrega passageiro. Eu sei, mas e aquele cara ali? Ah, toma tranquilo. Então. Deixa ele, né, mano? Tá certinho, vambora. Ele tava ali o quê? Fumê, vidro fumê. É, foi a dica que tava com a lanterna quebrada lá? É, exatamente. Então. É melhor ir, hein? Melhor tentar fumê. Dar uma verificada, hein? Na chegada mesmo lá. Mas agora ele foi pra onde? Pra esquerda? Foi, pra esquerda. Pegou o BR aí, pode acelerar. Mas será que foi reto? Pode ir reto, pode ir reto. Acho que eu vi ele na esquerda ali, velho. Mas vamos lá. Tá parado no sinal? É, eu acho que eu vi um cara parado lá. Ah, eu também vi, mas eu acho que ele seguiu reto. Ele acelerou aquela hora lá, eu tava olhando. Tá, vamos prosseguir aqui mesmo. Desliga a sirene aí. Eu tinha falado ainda, mano. Eu acho que o cara não tá mais pra cá não, velho. Deram muito mole mesmo, velho. Falei, para o carro. Tem certeza que esse cara veio pra cá, velho? Sabe aquela colheita debaixo da ponte? Sei. Vai pra lá. Tá. Tem uma colheitazinha debaixo da ponte, demorou. Rapaz, tinha um buraco ali, quase que... Aqui porque... O Tenente Tonhão aqui, ele é meio barbeiro. Barbeiro o quê, fi? Isso é doido, não bati ninguém. Ah, mas você falou que eu sou barbeiro, até hoje não bati ninguém. Um fato. Isso é uma realidade. Olha isso, não é pra aqui não, não é pra cá não, doido. Ué, debaixo da ponte. É lá na frente, filho, tá perdido. Ué, acho que era essa ponte aqui, pô. Ainda bem que eu tomei o losartano aqui. Ué, 3 miligramas. Não é debaixo dessa ponte aqui? Segue aí o GPS, tá mais perdido que segue o tiroteio. Oxi, achei que era esse aqui, velho. Tem umas plantações ali na esquerda. Você passou, volta! Eu sei disso, rapaz, mas só pro cara ver e falar assim, ah, ele passou direto, vai estar lá de dentro, tá ligado? Entendi, entendi. Aí a gente pega ele na saída. Sentido. É, tem que esperar. Não é impossível aquele carro vem parar aqui dentro, velho. Ó, a lixeira tá caída. Isso. Ixi, tem que ver. Pra cá não tá o carro. Para aí, deixa eu descer. Vai, pode embarcar. Eu acho que o cara não veio pra cá não, velho. Que não tem nenhum carro aí, querido. É o quê? Fica em prontidão aí, qualquer coisa. Sim, sim, sim. Dá uma olhadinha debaixo dessa ponte aí, bota aí também. Nada, que tá limpo, tá de boa. Ninguém me ouve, para o carro, não. A bicicleta jogada ali. É, essa trombadinha vem pra cá fazer parada, deixa a bicicleta ali. Tá tudo certo, vambora. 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 Dá uma passada na favela lá. Ô. Tenente. Tenente, vamos passar ali na favela. Vamos ali na do Jacaré. Ok. Recomendo dar uma passada pelo desmanche também, hein? Beleza, vou marcar o desmanche aqui pra ele. Sabe onde é o desmanche? Não, marca direita, aí, mano. Direita. Vai embora. Esse cara tá lá na cidade ainda, velho. Certeza. Vocês sabiam que... Se nós formos fardados ali pra casa das primas, elas não cobram de nós? Ah, mano. Podia ter tanto desconto bom aí, mano. Essa parada aí é barato já, pô. Não tô mesmo. Você ia falar assim, se a gente chegar fardado lá na loja de carro, a gente vai pegar uma Ferrari de graça, tá ligado? Aí... Se você não curte, tem um na corporação aí que joga nesse time. Quer que eu te apresento ele? Ô Tonhão, vem seguindo a moto aqui que eu te levo mais ou menos. Calma, mas isso aqui é um carro, não é uma moto não. Aí, onde o cara vai? Você acha que o carro vai subir ali? Aí ó, rampinha aí ó. Desmanche é aqui, tá? Pode peitar isso aí, pode derrubar. Vamos ali no morro do Jacaré.
Vamos de outro jacaré. Já desmancharam os carros daqui já, filho. Já era. Pois é, os bandidos roubam os carros e trazem pra cá. Inclusive hoje eu prendi um maluco porque... Vai reto aí. Provavelmente acho que ele ia pegar meu veículo pra vir desmanchar aqui. E eu fiquei sabendo que eles compram essa lockpick, né, que chama? Sim. Essa chave, baratinho. Tô vendo a favela aí. Aí é onde acaba lucrando, né? Ah, justamente. Tá, você quer entrar por trás, pela frente mesmo? Não, só passar. Vai pela via principal mesmo, né? Que não tem medo de bandido, não. Então, vambora. Vou passar aqui na favelinha dos caras. Vou passar aqui de boa. Positivo. Passa olhando aí. Acho que tem um carro estacionado ali na frente. À esquerda, pode ir na moral. Porra, você viu daqui um carro parado na esquerda? Olho de águia? Não, foi impressão. Quebra a direita aí, quebra a direita. Direita. Nada, tá dentro. Quebra a direita na estradinha aí, ó. Essa aí, direita. Ô, mano. A velhinha aqui dos caras é top, mano. Tranquilão. Tá limpo, mano. Aquele carro lá já era, filho. O carro lá já tá em outras dimensões já, velho. Possivelmente ninguém nesse arcoura, não. Aí você quebra a esquerda e a direita. Entra a direita aí agora. Atrás. Aí, aí. Vou ver aqui. Esse bequinho aqui, os caras ficam bem aqui, mano. É, falei aquela hora, para mó o carro. Não, não é guardinha. Guardinha, o cara sumiu já, filho. Eita, tá sambando. É, pega a tração terra. Do bicho aí, pô. Esquerda. Olha aí. Vamos ver, guys. Vamos ver se a gente vai ter alguma sorte pra achar aquele carro, hein. Aquele carro pode estar por aí, mano. Ah. Eita, chegou até reforço. É, chamei o bota. Quebra a esquerda aí. Vambora. Chegou reforço aí já, mano. Na patrulhada aqui pra cima. Os caras tão olhando ali. Tá descendo o carrinho vermelho, mas não é o nosso. Quem vê o Cristo ali pensa que aqui não rola tráfico, né? Deixa quieto. Tá tranquilo, favelinha dos caras. É, mano, aquele carro evaporou, velho. Aquele carrinho deve estar já na garagem dele. O do Bob entrou ali. Esse cara entrou. Ó, pistola, cara... vambora. QRU, vambora. Vambora. Avistaram dois caras armados. O Bob ele já tá vindo também. Vambora, tio. Dois caras de branco com pistola, hein? Não adianta acelerar isso aqui e bater, mano. Olha esses morros. Como é que eu vou meter o pé aqui, tio? Não, aqui eu vou descer direto. Vambora, Tonhão. Vambora. Acelera essa cara. Vambora. Mas ali é que eles morrem, não tem como. Ué, a parada foi vista aonde? Lá no banco? Concessionária. Marcou rumo à concessionária a informação que recebemos. Tá. Ficou bom. E o que que tinha falado? É carro ou só tinha dois caras de branco? A informação diz que era dois caras de branco cortando uma pistola. Ah, tá banco aqui. Não, vai reto. Dois caras de branco? Parece que eu tô vendo lá na esquerda. Tinha dois caras aqui, velho. Roda a praça aí. Tinha uns caras aqui, mano.
Deixa eu ver se tem alguém por aqui por baixo, tem nada. Tem dois caras parados ali na praça, viu? Eu vi. E aí, como é que vai a cidade? Tá tendo muitos crimes? Aquele cara ali tá de branco, hein? É, então. Tinha lá, visto. Ó. Ele tá com a arma na cintura. Deixa lá, ela é aquilo lá mesmo. Vamos lá. Aborda lá, aborda lá. Mano, traz ele pra cá. Tô sem nada, tô limpo. Tem nada no carro, não? Nada. Caraca, mano. Nada contigo aí, não? Levanta a camisa aí. Arzinho top. Aqui, ó. Porra. Ou não, né? Espera, não tá te revisando, mas... Olha, cara, o cara até passou pretinho nos pneus do carro. Caralho, abriu a perna de vez. Qual o carro do carro da PM? É, o carro da PM. Caralho, pretinho? Sim, eu vi, ele passou. Pode abaixar as mãos e virar de frente pra mim. Tá tudo em dia, documento desse carro aí? Tudo em dia, tudo em dia. Se eu checar ele aí, não vou encontrar nada. Nada. Alguma droga, já fala logo. Não tem nada. E arma dentro do carro? Não, senhor. Certo, vamos fazer uma averiguação certinha aí. Abriu o porta-mala aí, tenente. E se encontrar algo nesse carro aí? Pronto, não tem nada aqui no porta-mala, não. Tem só um guarda-chuva. O carro, né? Cara tá um saco de lixo. Olha quem tá ali, ó. O cara que a gente prendeu aquele dia lá. O cabelinho dele. Eu acho que é isso. Vou dar uma checada na placa aqui, senão. Parece seu RG aqui. Tá com seu documento aí? Daqui o seu documento e habilitação, por favor. Aqui já tá de boa, só tá verificando. Tem, aqui tem só o documento do carro aqui, coronel. Deixa eu puxar a placa desse carro. Eita! Mosquito aí, cuidado, mosquito aí, ó. Mosquito aí, pode acontece, matar. Acontece. Roubo? Uma lojinha. Roubo. Acho que é uma lojinha, vambora. Vai. Rouba a lojinha. Vamos ver. Bota o cinto. Vou botar o cinto aqui. Rapaz, o bicho tá rápido, hein, velho. Caralho, tá voando. Tem que ter um pouquinho de lag, ele nem tá batendo, guys. Só que pra mim, às vezes, bate. Quer dizer, acho que eu tô lagado. Ó, roubei aqui na frente aqui, ó. Essa lojinha aqui, ó. Essa lojinha aí, né? Eu sei. Dá uma olhadinha em volta, ver se não tem ninguém. Pode ter em cima de um prédio ali, lá. É, então. Aí tem que dar uma olhada, vai dando um giro aí. Presta atenção. Eu vou passar do lado do prédio, que possivelmente tenha um. Só tem um problema. A gente só consegue pegar de sniper. Mas não pode. É, não temos esse armamento. Esse prédio aqui, ó. Não, calma aí, aqui, ó. Que... Esse aqui, ó. Não, é porque a única subida desse prédio só tem uma subida nele, entendeu? Sei. E o cara com certeza vai estar mirando a escada. É então, mas será que ele vai estar aqui? Ah, bem provável. Não para aí, não. Olha lá, tá lá dentro. Você viu um rolando lá, né? Tá, tem um lá dentro, beleza. É. Então, dois, né? Calma aí que esse cara tá avançando ali. Espera um pouco. Não tá vendo o outro? Para a cautela. Será que só tem um cara roubando? Eu acho que tem. Só não. Um? Desce. Vocês estão com refém aí? Calma aí. E aí, vai querer sair com a mão pra cima ou vai querer sair dentro de uma maca? É, opa, senhor. Não temos essa coisa. Como é que é? Não tem o quê? Opa! Parece que não tá querendo se entregar, não. Tá aqui do lado, tá aqui do lado. Tem dois. Tem dois, hein. Atrás da prateleira tem um, na esquerda, na entrada, aqui ó, na esquerda. Dando uns tiros ali, o cara tá botando a cara toda hora. Derrubei um. Tá, de bermuda roxa? Vou entrar. Calma. Fica na porta não. Calma. Bora, filho, desiste. Eu tô tentando, mexer, não sai. Vamos levar pra viatura, vamos levar isso na viatura, vamos levar. Vai, tira daqui. Leva, vem. Tira esses corpos daqui. Ô, esse capacete aqui tá emperrado, mano. Vou limpar o sangue aqui, coronel. Limpa aí. Tira qualquer tá prova aí. Vamos, carrega esse aí, vambora.
Meu Deus do céu, olha quem foi que a gente pegou ali dentro agora. Olha a minha vida como é que tá, mano. Tá 1%, tio. Vai pro lado aí, ô vagabundo. Senta no colo dele aí. Tonhão, só leva aqui, ó. Sei onde que é. Tô tentando lembrar. Eu sei, pode deixar. Leva lá. É, mano. Tá aí, a justiça soltou, mano. Agora é. Não, agora não bate não, viu? Se você bater, tô por um fio aqui, velho. Já que a justiça não resolve, vamos resolver na nossa justiça. Chega. Tá mais advogado, cara. É só ter se entregado, vagabundo. É. Agora eu quero ver aquele advogado que enche meu saco. Não chama de vagabundo. É cidadão. Mimimi. Ele vai melhorar. Tá aí o cidadão, velho. Melhorar. Dá vontade de pegar o advogado e mostrar pra ele. Entra à esquerda aí, ó. Segura. Acho pode deixar. Que não é aqui não. Passa ali à esquerda ali, ó. Esquerda. Mas você pegou o caminho mais íngreme. A direita. Aí. Aí, ó. Leva debaixo da ponte ali mesmo, ó. Vou levar os caras pra debaixo da ponte ali. Aqui o tiro vai ecoar, eles não vão conseguir rastrear o tiro. Você tem como chegar aqui. Lá de cá, não tem como. Jogar naquela cachoeira ali depois. Já... Pode parar aí. Vamos descer. Pode aqui. Embarcar. Ó, vai nadar na água antes de ir pro inferno, hein? Olha, esse aqui já aprendeu as técnicas do demônio já. Bora levar o rapazinho ali. Vai tomar um banhozinho hoje. Opa! Ai! Aprender a respeitar a polícia, seu fudido. Ai! Que é bop, filho. Você não aguenta não. Joga na água. Joga pros peixes comer. Joga pros peixinhos aí que já tá bom. Tá, vagabundo. Advogado é o cara. Toma um banho antes de ir pro inferno. Vambora. Deixa aí, né? Agora tá certo, mano. Bora que a faixa não tá segurando muito aqui não, velho. Tem que passar mais no médico. É, guys, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, compartilha, valeu, falou. E fui, mano.